Diga. Oh, e vêm eles. Só opinem isto. Pimba. Foste. Próximo, não há? Não sei quantos manuscritos tenho, mas por acaso, por curiosidade, vamos aqui a este lado a ver se eu consigo abrir isto. Não. Muito cedo. Ora, se bem me lembro, o gerador era lá para baixo. Pronto, os carros vão se desviar. Que eu adivinho, hein? Repara bem. Ah, e tal, vamos fazer um jogo, mas só com três níveis. E o pessoal está sempre constantemente nos mesmos níveis, hein? E inventamos uma historiazinha para o meio. Cada nível metemos mais pessoal. Que é até isso com caraças. Queridos corvos, pá. Este foi. Ui, ai, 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 me acertando, melhor. Sabes muito. Bem. Não te rias. Mesmo assim, não quer conversas. Quer sprintar isto. Porque nós já vimos isto e temos mais que fazer na vida, né? Estou no máximo. Nem serve para nada vir para aqui. Vamos tirar as riscaditas. Isso, corre. Basta a vida, on. Um bocadinho de jogging. Nada mais. Ok, estamos próximos. Yeah, pronto. 3, 4. Ok, são 4. 4 está-se bem. Oi? Um bocadinho mais que 4. Só um bocadinho mais que 4. Uhul! Tu! Um reload. Exatamente. Tal como eu queria. Agora, apanhar aqui mais umas recargas. Tenho 76 balas de metralha. É mesmo isto que eu quero. Abrimos isto outra vez. Aceleramos o passo. Damos a volta pelas traseiras. Só para variar, né? Ui, não é para aqui. O meu déjà vu está assim um bocadinho mamado. Pronto. Lá está um bocadinho cansadito. Ao menos essas combinações todas daquilo. Já vejo ali mais uma zona de reloads. Opa, tão bom. E agora vou fazer tal como fiz a última vez. Liga esta. Não liga aquela e ligo esta. Tal. Ou tenho de ligar e depois desligar. Será? Era assim. Ah, então. Ah, tão belote. Bem, da última vez eu fiz assim. Liguei esta. Depois liguei esta. Não, não nos ligues, pá. Vá. Liga. E agora, nesta. Não, velhote. Mandei-te ligar essa. Deixa de ser chato. Ok, agora que liga. Exatamente. E agora sim, liguei esta. Depois cheguei e desliguei esta. Fónix, mas a sequência não é essa, caraças. Jesus, e agora?
Será que é o contrário? Só que ela ficou ligada? Ya! Yeah. Gênio! Homem, aranhas não, graças! Tudo menos aranhas! Ainda vem? Tem outra? Há mais? Ui! Jesus! Apanhei um choque do caraças agora. Nem sei se matei a aranha. Ui! Completamente perdido! Por ti, velhote! Deito um Cristiano Ronaldo do caraças. Agora vou fazer assim, reparem bem. Elas vêm aí, eu vou dar-lhes a... Ah, porra! Ah, Jesus! Jesus, tanta porcaria de aranhas, man. Estão ali ainda. Ui. É, pá, prefiro mil vezes os monstros do que sinceramente estas aranhas, pá. Que é mesmo a pior coisa que nós pode ter. Bem, já nem sei para onde é que eu estava, nem para onde é que eu ia, nem nada. Já estou perdido. Venho de onde? Já nem sei de onde é que eu venho, mano. Era daqui, mas está fechado e depois eu... Ah, ok, já percebi. Então, eu coiso e tal. E o camandro. E vou por aqui, exatamente. Seguimos para vir por aqui. E agora o gajo para, eu continuo correndo em par, olha lá. E agora era por aqui. E o Alan está mais cansado que o caraças. E agora por aqui. Oh, Dark Alan. Não acredito. Que é isso? Bem, este episódio vai ser um pouco mais comprido, que é para despachar aqui já aquilo que nós já vimos antes, não é? Estou a tentar despachar o mais rápido. Ai! Isto agora foi boa. Postes. A impressão que vinha. Ah, pois. Snipada! Lá está. O Alan. No seu filmezinho. E vamos então novamente para o edifício. Mais uma vez. Ok, está limpo. Estamos no máximo de energia. Tenho aqui mais balas. Não precisamos. Estamos no máximo das balas. Ok. E vamos então às fontes. Ai, que é isto? Mas isto vai ser difícil esta vez. Não vai ser brincadeira nenhuma agora. Já faltam dois. Um. Reload. Ui. Tem de ser assim. Desculpem lá. Tem de ser assim. Ui. Na pá de bateria. Está feito, não? Já temos sniper na mão. Já foste ao ar. Vamos tentar fazer um reload aqui das coisas. Volta com a metralha na mão.
tenha mais balas. Vamos então aqui à outra fonte. Vamos já despachá-la num instantinho. Ui, olha, foi rápido. Por acaso foi algo assim maravilhoso. Ainda faltou uma, né? Onde é que era a outra? Eu já não me lembro. Já nem me lembro. Ah, pois ainda está aqui um gajo. Ai, este gajo não se vai nem por nada. Postes? Ah, está ao fundo, outra fonte, já vi. Já vi, já vi. Está visto. Incha, porco. Prova superada. Bem. Morreram todos? Morreram. Vamos novamente aqui correr para o edifício. Isto é como passar o Alan Wake todo em sprint. Tem de ser. É vida. Está feito. Ele tem o código. Vá. Exatamente. Sim, chaval. Vê o manuscrito. Vem não sei quem. Ui. Ok. Não me digas que vou ter que fazer esta porcaria. Tipo, bué de vezes. E eu não tenho paciência. Para fazer isto bué de vezes. Acaba-se já a porra da série do Alan Wake. Ora, o que é que diz mais no manuscrito? There was a film noir poster visible. There was a film spotlight illuminated the red fire extinguisher. Poster. Ok. E onde é que está? Supostamente devido. Ah, pois ok. Tá. Ok, falta-me só o filme. Ok. Tem de haver algo para aqui. Turn the lamp? Não. Ui. E exatamente estes. Ok. Foi desta. Oh man, não acredito que eu vou fazer tudo de novo, hein? Estamos outra vez no submundo. No mundo do pesadelo. Thing you've got coming to you from here to eternity, no matter how many times you come back. Oh man, lá está Dark Alan em ação. Voltamos a cair e vamos voltar outra vez ao primeiro nível. His senses scream as the very impossibility of what is happening assaults them. But the champion of light endures. Okay. Ele basicamente disse-nos. Each time he gets a little closer, each time another detail falls into place. Cada vez estamos mais próximos. The herald of darkness. Cada vez um pequeno detalhe faz a diferença, mas não desta vez. Vamos ficar por aqui para este grande episódio, este episódio super comprido. Para a semana temos mais Alan Wake. Vou fazer novamente
aqui a loucura de correr isto tudo outra vez de novo. E não se esqueçam de deixar o vosso like e o favorito. Para a semana temos aqui então mais um Alan Wake. Mais uma corridinha para aqueles mesmos níveis que vocês já viram, tentando descobrir coisas novas, tentando passar então isto. Não se esqueçam também de subscrever o canal e partilhar o vídeo nas vossas redes sociais, bem como me adicionarem também nas vossas redes sociais. Ok, CC Kobe, over and out, fui belote! Jump, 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 jump